aí galera, beleza? Aqui é o Snake, eles trago mais um vídeo. Estamos trazendo aqui hoje Veles 4, né? Iniciando aqui o nosso quadro de games desconhecidos aí, né? Que a galera nunca viu praticamente. Então, pra quem estiver chegando, deixa aquela paulada no like, shoryuken no sino e vamos embora. Veles é um game aí de ação, né? Muito ao estilo aí Castlevania. Tem até algumas cutscenes aqui em modo CG, modo foto, acho que se não me engano, né? Como essas, qual essa CGzinha que tá passando aí. E o jogo é bem bonitão, cara, bem da hora. Jogabilidade topzera. Vamos lá. Já começamos. Eita, bicho chato. Isso aqui é habilidade, né? Depois que a gente muda aqui, a gente perde as habilidades aqui, né? Infinita, que é essa aqui, ó. Parece Disney com Castlevania. O nome já diz aí que é o Veles 4, então. Tem outros 3 games desse aqui, né? Esse aqui é a sequência aí do, dessa série de jogos Veles. Uma história legalzinha aí, né? Meio de fim do mundo e guerreiros e tal, medieval. Bem bacana. Bom, segundo a informação que eu vi, outros games tem a escolha de 3 personagens, né? E esse aqui já começa aqui com a Lina, que é essa amazona aqui de armadura azul, cabelo vermelho. Então, uma espada aqui, um katana. Deve ser um katana, não sei. Tem os superpoderes aqui, né? Ó. Esse aqui, pelo menos, ele não acaba, né? A carga dele é infinita. Aqueles outros ali que eu mudo aqui com as defesas aqui, eles já acabam, já. Vai se conseguir no primeiro caminho. Um jogaço, velho, jogaço. É uma pena que é desconhecido, né, pela galera. Muita gente não conhece esse jogo. Se eu não me engano, ele tem pra Mega Drive também. Eita. Escapou, filho da mãe. Correr nesse jogo, é, tem como. Aí, vamos ver. Mesmo correndo, eu não consigo passar ali. Os bichos trombam, não sei, praticamente. Ah, filho da mãe. Preciso pegar aquele item que tá lá, hein, velho. Eita, mas tem uns bichos chatos aqui, né? Nada, ele aparece na frente aqui, não dá nem pra desviar, velho. Tô fora, caralho. Sai fora. Pronto. Pegamos e vamos embora então. Eita cacete. Filhos da mãe, cara. Vou ficar esperto aqui depois, né? Então temos o primeiro boss aqui. Ele é meio apelão, hein? Bem apelão não, bastante apelão, né? Apelão.
Morreu, garoto, morreu. Ah, morre! Primeiro boss morto. Cada fase aqui tem um boss. É um game sensacional. Tem umas cutscenes aí, ó. Da Lina, personagem. A Amazona, cavaleira. Guerreira, sei lá. Agora é tempo de eu mostrar a segunda fase aqui, então. Vamos lá. Ah, mas é um viadinho. Filha da mãe. Aí, fora. Nossa. Caraca, velho. Tá na distância aqui agora. Fei. Aí foi. Foi também. Fido. Filho da mãe desse bichinho, cara. Ele fica atacando uns negocinhos de longe ali. Ah, de novo? Sacanagem. É muito chato esse bicho, velho. Cê é louco. O jogo tem um gráfico topzera, cara. Topzera mesmo. Ele é parecidão com Castlevania, entre outros jogos aí também. Metroid, né? Tem a mesma jogabilidade, a mesma... tem a mesma proposta que o Metroid, né? Mas... é mais um Rack and Slash aí, ao estilo Castlevania. Dos primeiros Castlevania, né? Mas ele tem uma mobilidade aqui, né? A movimentação aqui é muito melhor que a do Castlevania, né? Castlevania a gente não pode correr, então fica aquela dificuldade lá de jogar alguém por conta daquela movimentação dele, né? Então, um game sensacional e infelizmente desconhecido. Vou pegar aqui esses itens aqui. Deve ter um item lá na frente ali agora, vamos ver. Vamos vir aqui por cima. Tem mais um item aqui. Não. Bicho chato do caramba. Dois ainda por cima. Fora, cacete. Acho que vai ser... É a próxima etapa da fase agora. Tomou. Eita, pega. Que é isso aqui? Morreu. É um capeta voando. Bom, galera, eu vou ficando por aqui com esse vídeo aqui. É o primeiro vídeo do nosso quadro aqui, games desconhecidos, né? Um game de Super Nintendo aí, tem pra Sega também, se eu não me engano pra PC também. Um jogo sensacional, estilo Castlevania aí, topzera demais, tranquilo, vou trazer mais vídeos dele aí, uma outra oportunidade aí, né? Os demais conteúdos aí, né? Nossos próximos vídeos, tranquilo? Então, se você gostou, deixa o seu like. Se inscreveu, se inscreva no canal, forte abraço e tchau.